Quanto a pular a fila, hoje eu tô humilde, mano. Duzentão, pô. Sério, 200? Sim. Tem mais de 170 análises na fila. Quer pular? Dá-lhe. E Arizu mandou R$200. Lança minha arena na Abis aí. Que e é se isso? Inscrevam no meu canal. Acabei de soltar vídeo. Meteu mesmo? Teu cu. Mandou 200 no Pix e a divulgação. Toma. Amor, pagaram a janta de hoje. Quê? Pagaram a janta de hoje. Mas tem macarrão hoje. Lembra? Guarda pra comprar saco de lixo. Tem que comprar. Quer comprar lá? Vou comprar agora, peraí. Tá bom. Tá? E a ceia do Iso vai ser do Iaressu. Iaressu. Ah lá. Bora. Reina no Abis do Iaressu, mano. Acaba logo com essa vazar, velho. Abri o meio. Assim, ó. Opinião pessoal minha, mas cada um faz o que quiser. Eu, no pistol, prefiro muito mais pegar dois orbe do que o olho. Ainda mais tendo um Kaiô que tem bang, homem que tem bang e o Gecko que tem bang. Tá ligado? Já começa aí, mano. Muito melhor ter dois orbe do que o pulo de um olho, velho. Quebrou. Atirou no amigo, nice. E 3-1. E 3-1. E 3-1. Cypher tá lá, falta os caras costa. Ó, o cara costa, o Izo costa aí, ó. Tem que ganhar essa troca, velho. Tá aberto pro... Meu Deus. Meu Deus, o que tá acontecendo aqui? O cara tá de costa pro bomba inteiro. Último jogador vivo. Olha isso, o que você tá fazendo, véi? Corre, véi! Meu Jesus amado. Como é que você me dá 3-1 no meio da trocação com o cara, véi? O que é isso, véi? Comunicação tá boa, falaram bastante, mano. E era isso, não é youtuber? É. Lá vem, ativou o shield, vem. E morreu. Sabe que é o Cypher aí, ó. Cancelou o Cypher. Teria que ter quebrado os fios, porque eu tenho certeza que se o Cypher não morrer, mano, quando sair o cancelamento deles, os caras vão cair nos fios que eles vão quebrar. Olha lá, o cara tomou stun do fio. O homem tomou stun do fio, acabou de tomar. Último jogador vivo. Sem classificação isso daí, não é nada, mano. Nossa senhora, velho. Pô, mas o foda é que os caras real não tão nem abrindo o microfone, cara. Tipo, os caras não tão nem falando, porque nem aparece o negocinho do cara abrindo a voz aqui, ó. Tipo, os caras não tão nem falando, mano. Isso aqui é Diamante 3, mano. O Tono, olha lá, quebrou, quebrou. Cancelou o Cypher. Aí, agora ele morreu, agora tá suave. Beleza, quebrou o cara. Olha o Iaressu, mano. Mira dura. Nice, mano. Será que ele joga com o chat off mesmo? Ele tem que apertar o tab pra ver se tá com o voice ativado. A smoke, que smoke é essa da Clove dos caras, mano? Se matou, da Clove. Jogo sem VoIP. Tô idiota, mano. De novo, você é muito burro, velho. Eu só falo, não escuto nada. Mas nem falando você tá, velho. Tá falando pra quem, mano? É padrão Reyna, né? É Reyna player, né, mano? É Reyna player. É Instalock e não fala nada e foda-se. É o padrão Reyna. É sempre uma Reyna, mano. Nem toda Reyna, mas sempre uma Reyna, mano. Cancelou o Cypher, a Sky, tinha mais um aí, não? Meu Deus, mano. Que isso, Gecko? Que plantou ainda? Que bom, o Cypher, cara! Cara, o Cypher tá tomando tiro do bomb! E tá de lado pro bomb, mano! Meu Deus do céu! Iaressu de Reyna! Mas é muito burro. Como é que você me abre assim do nada, velho? Mentiu ela? Não mentiu, mano. Isso aqui é diamante, é uma coisa. Beleza. Mano, essa situação aqui, ó. Você acabou de buscar o 3x3, tá? Aqui, você tem um cover aqui. Tu consegue ficar fechado aqui e deixar os caras vir, mano, tá? Deixa os caras vir, mano. Só que o ferro roxo é a mesma coisa. Não, mas o Gecko mandar plantar lá atrás ali que me espanta, mano. Não ligo o VoIP pra não me atrapalharem. Cara, isso daí não existe, mano. Não, isso não existe, isso não existe.
Isso aí não existe, isso aí não existe. Pelo amor de Deus. Não, aí não, aí não. Aí, ô, era suíta, aí me ajuda a te ajudar, rei. Me ajuda a te ajudar, rei. Qual é? Ele apertou o tab? Façam passar vergonha. Aqui. Não, mas ele tá com o negócio ativo aqui, cara. O que você fez aqui, cara? Deve ser no som, né, mano? O som da voz deve deixar no zero. Ó, primeira comida de... aqui, mano. O Yarisu, seu filho da puta. Liga do VoIP, mano. Tá? Liga do VoIP, mano. Só eu e você agora. Tu não é LOL pra ficar ditando, não, mano. E não é você que pega o orbe também, não, cara. É uma Reyna, velho. Tu não pega orbe, cara. Aqui entra, os caras se mataram lá só, mano. Aí tem que vazar mesmo, velho. Ó, o Cypher tem ult, ele luta. Toma. Bela aqui, ó. Ó o minimapa, o Yaris. Ó o minimapa, burro. Olha o minimapa, idiota. O que você tá parado aqui, velho? Olha o minimapa. Os caras tão na A, cara. Tá no alto por quê, mano? Ah, é pra não me atrapalharem. Você mesmo se atrapalha, cara. Tu não consegue olhar o mapa, velho. Olha, você tá no alto aqui na base, cara. Tá clinando bombe. Marcando o céu, os caras tá lá na A, velho. Olha, meu Deus. Olha você. Cara, teu time tá jogando pra frente. Vai com os caras. O que você tá fazendo? Tu é burro, mano. Tá parado no céu. Teu time tá jogando pra frente pra adiantar os caras. O que você tá fazendo, cara? Não, Deus o livre. O Reyna é uma ward. Parece um totem. Ah, então. Ó, dominaram o AD Judge. Ninguém tradou? Que é isso? Minha vez. Se curou com vida cheia, gastou 2 orbes pra nada. Nice. Ó, o cara viu costas. Não é possível, mano. Mano, ele consegue matar os caras, velho. Olha lá, mano, ele atira, velho. Perdeu o round. Não perdeu. Oi, Aresu! Tu consegue atirar, mano. Tu mostrou que você consegue matar os caras. Mas você é um filho da puta jogando, cara. Tu é um filho da puta jogando, mano. Porque você não fala nada. Aí aqui, no entre aqui, ó. A merda que você fez, ó. Primeira coisa, ó. Vai pegar essa kill. Matou esse cara. Aí tu pegou o E. Você nem olhou atrás dessa caixa. Só pegou o E, deu 2 passos pra frente e voltou. E já saiu. Aí a Clove ultou. Matou ela de novo. Beleza. Aí você se curou pra quê, mano? Tu não tomou nem dano, tá ligado? Você quebrou os caras aqui, mano. Matou um animal, cara. Esse pato vai matar pra caralho nessa partida aqui, mas tu vai perder, mano. Porque você não tá falando nada, tu não tá nem aí pro teu time, tu só quer fazer tua skill ali, foda-se, mano. Sendo que um dos requisitos da análise é ter voice. Olha lá, olha como é que ele quebra. Eles vão temer. Matou o cara, avançou. Beleza. O fio do Cypher. Ai, quis demais, 120. Ele não é mudo, cara. Vi o vídeo do cara ontem, cara. Não é mudo, cara. Beleza, Dudu. Oh, caiu, velho. Meteu o fake e saiu vazado. Que isso? Deixaram o cara vazar, mano. Matou o meado. Não, Gecko, não. Tu não vai pra cima do cara. Teu amigo tá indo pra B, viado. Não, não. Isso aqui tá muito errado, cara. Mano, isso aqui tá muito errado. O cara vai perder o round, mano. O Kaio tá com 60 de vida. Tá 2x1. Ele acabou de matar o cara Cell. Vai pra B, mano. Você não vai atrás do cara da A, velho. Saiu a voz dele no jogo? Cadê? Morreu pro Izo. Ah lá, ouvi porra nenhuma. Nice. Ó, os caras é só jogar junto aqui. O Kaio joga primeiro. Por que o Kaio joga primeiro? Porque o Kaio tá miado. Então o Kaio é o cara que vai dar o contato primeiro pra pegar a informação e o Gecko tradar a kill, tá ligado? Assim, não precisaria dar a cara de longe. Não precisaria dar a cara de longe. Já acharam o cara janela, pô. Fecha a mira, pô. Mas não, né, mano? Ó, o cara clicou e andou, velho. E subiu. Pulou. Ah, mas muito ruim, velho. Mano, os caras pegaram a informação do cara costa B de muito longe, cara. Isso aqui é só você fechar a mira, velho. Por que fechar a mira, mano? Porque o Cypher... Ah, ele viu vocês dois no bombe. Não interessa, cara. Você trocando tiro de longe contra o cara, tu corre o risco do cara matar os dois e ganhar o round. Se você se esconde, o cara tem que avançar, desconfiando que você pode abrir a mira de novo e tem que ir atrás de dois caras pra ganhar o round, tá ligado? É o tempo, mano. É o tempo. Quando tu planta a bomba, cara, tu ganha no tempo, velho. Sabe que o Cypher tá aí...
Caiu o Toito. Ó, aqui é um negócio importante aqui. Aqui tem uma parada importante. Na hora que o Kaiô vai ultar, você não tá vendo nada aqui, né? Mas tu consegue saber se o fio do Cypher desativou, mano. Pelo som. O som de quando o Cypher é cancelado, os fios desativando. É logo quando ele ulta, depois dá um... Dá pra ouvir o fio desativando, mano. O fio broxando, tá ligado? Dá pra ouvir essa porra aí, tá ligado? Isso aí é o som do fio do Cypher desativando. Aí tu sabe que o cara foi cancelado, tem que entrar, mano. Tá? Ó, os dois fios na tua cara. Tu vai aqui. Ó, mas o cara... Ah, mas o homem não sabe smocar o céu, mano. O cara não sabe smocar o céu, cara. Pô, vai tomar no cu, mano. A mesma coisa vai acontecer. Ninguém vai quebrar o fio do Cypher. O Cypher vai deixar de ser cancelado e alguém vai morrer pro porra do fio. Os caras plantaram pra base CT, Jesus amado. Morreu antes. Morreu antes ainda. Mas, cara, rapaziada, pelo amor de Deus, na hora que você cancelou o Cypher... Aqui, ó. Aqui rola putaria. Aqui, ó. Se liga. Ó, o Kaiô ultou e estão passando agora. Bangou e tal, ó. Passou. Conseguiu passar. Vamos supor que a Smoke do Céu está certa, tá? Vamos entrar no mundo que a Smoke do Céu tá certa. Quando vocês passam a Smoke e você sabe que os caras estão pra trás porque eles tomaram bang e recuaram, quebra as coisas do Sentinela, mano. Você não vai deixar isso aqui à mercê aqui toda hora. Quebra essa merda, velho. É um tiro, velho. Fora que o fio do Cypher dos caras tá fazendo fio no mesmo lugar toda hora, né? Já falei sobre isso aí também. Ó, a Smoke avançada da Clove. Bangou e passou. Ó, agora o Cypher não foi cancelado. Ó, quebra o fio, pô. Ô, idiota. O seu animal, o teu gecko, tá ultando pra fazer o entry pra você. Quebra o fio pra ajudar o cara. Depois tu abre a mira, porra. Ó o Cypher Lurker, ó o Lurker. Vai ultar e vai correr ou vai na maciota? Cara, tinha um corpo na frente dele, cara. Ele não ultou. Mano, tinha um corpo na frente dele, cara. Ele tá indo pelo meio, vai ter que quebrar a porta. Nossa, já tá quebrada, como caga. Aí fez barulho. Meu Deus! Que o Kaiô tá usando? Que o Kaiô tô, cara? Vai entregar onde ele tá, mano? Cara, essa... Mano. Essa ult do Kaiô... Ih, matou ou morreu? Véi, essa ult do Kaiô... O pulso que sai do Kaiô sai do boneco, mano. Você tá literalmente entregando onde é que você tá, cara. Num X1, mano. Como é que você vai me ultar num X1, mano? Ganhou o seu Janir. Não, matou, né, mano? Matou o seu Janir. Seu Janir não perde. Cara, todos os orbes do boneco muito mal, mano. 3A, cara. Ninguém na B. Quem está indo pra A ainda? Yaresu, Yaresu. Por que você tá indo pra A, Yaresu? Olha o minimapa, Yaresu, seu filho da puta. Tem todo mundo no A, mano. A B é de vocês. Agora tu vai entregar a ult do Cypher e o Izo pode ultar pra tirar um cara ainda, mano. Seu animal. Olha lá o round do burro. Da Sky, achou geral. Mano, esses caras contra perder esses rounds é um negócio que, juro por Deus, eu não entendo como esses caras conseguem ser pior do que vocês, velho. Sério mesmo. Não, o Gekko não consegue. Não tá conseguindo o Gekko não, mano. Uma pena que essa voz não tem voice, mano. E você agora? Eita, foi pro caralho. Não, mas na moral. Mas na moral. Só eu. Que merda de olho é esse, seu filho da puta ruim? O que você tá bangando aqui, cara? Bangando o pé, velho. Bangando o pé, mano. Eu falo, mano, ele tem mira pra subir de elo, cara. Mas, filho da puta. 8-4, né, Erso? 8-4. Eita, pescado. Pescado. Amassado. Salve, rapaziada do YouTube. Queria avisar pra vocês que já faz um tempo, mas é bom compartilhar a palavra. Tá tendo lives aqui no YouTube todos os dias também, junto com a live na roxinha. Então, se você quer ficar ligado, fica de olho no canal aí, todo dia ali, por volta do meio-dia. Tô online aqui no YouTube fazendo live. E também aproveitar pra você me seguir nas redes sociais, que vai estar na descrição aqui embaixo. E deixa esse like aí, mano. Tamo junto. Ele não aperta a tab pra ver economia, quase nada, velho. Eu acho que essa aqui é a segunda vez que ele apertou tab no jogo inteiro pra ver o frag. Aí tu pega, galera, tá 16/8. Ele é aquela Reyna, que vocês sabem bem qual Reyna eu tenho. Aquela Reyna, filha da puta. Ele é esse cara. Só quer matar, não fala porra nenhuma, entrega round porque quer trocar tiro. Você é aquela Reyna, seu filho da puta. Aquela que geral tá ligado, Jacolé. Não, seu idiota. Se cura, porra. O que você pegou, cara?
faz esse pulo aqui até com uma Alp na mão, cara. Que tá pegando o E, cara? É a Reyna, né, cara? É foda. Tá correndo meio? Você tá correndo meio? Sério? Tu tá avançando no meio correndo, seu... Nossa, velho, sério, que dá ânsia ver essa tela, velho. Juro por Deus. O que você tem de mira, eu tenho de burro, Yerson. Juro por Deus, tu é muito burro, velho. Tá bom, round anti-eco aí, tirando três armas. Se o idiota não jogasse tão igual um animal, talvez teria dado pra ganhar. Porque ele sabe atirar, mas ele prefere se matar no meio correndo de Classic, né, mano? Ó, smokou o meio e já pensa que vai ter meio. Viu o ISO? Óbvio que é insta-lock, cara. Nada aqui. Agora tu vaza, idiota, vaza, idiota. Ele quer mais, ele quer mais. E Aresu quer mais, porque ele é superior. Cypher ultou já. Eu tô no B, acho que é, não? É, ele clica bem até, mano. Ó, ele ultou na B, né, o idiota. Não presta atenção em nada. Teu Cypher morreu. Olha onde é que teu Cypher morreu. Na B. Pro Cypher ultar nele, ele tem que dar a volta avançado. Só que você não olha mapa, cara. Tu não olha minimapa uma vez, Yerisu. Tu não consegue olhar pra p*** do minimapa, velho. A Gaizinha na direita aqui morreu. Outra coisa, ô Yerisu, vou te falar de novo, cara. Você, ó... Mano, vou te falar na moral. Você jogando com a mira que você tem, sobe de elo rápido. Só que você é um animal. Primeiro porque você não tem freio. Tu mata um cara e você só vai pra frente. Você não consegue vazar e valorizar. Você é burro. Outra coisa, se você espera que eu vá te elogiar por alguma coisa nessa VOD, eu não vou te elogiar. Tá? Porque tu fica mutando geral de propósito porque você é um filho da puta. Ainda mais de Reyna, mano, tá? Seu filho da puta. Exemplo aqui, tu matou o cara do A e tu não continuou avançando igual um verme. E tipo, beleza, você consegue matar os caras. Tu consegue matar os caras. Da hora, tu sabe atirar, mano. Tá no caminho. Mas eu quero que você se foda, mano. Enquanto tu jogar igual um lixo, mano. Aí deu spoiler pro chat inteiro. Olha lá. Ai, matei dois. Ah. Esse round ele vai ganhar, né? Não vai perder esse round, ele não é possível. Tá, 10-7. Ult da Deadlock lá, mano. Meu território, minhas regras. Meio que meio deles. Cara, tipo, mano, tu não pensa, Yerisu? Se o cara tá vindo aqui, olha como tu sabota teu time, cara. A Clove smocou meio. Dá a entender o quê? Que os caras querem passar pelo Gordão. Pra quem não sabe, o nome desse lugar aqui é Gordão. Por que Gordão? Porque esse aqui é o lugar perfeito pro Otsuka jogar de Judge. Então eu e o TCK a gente apelidou aqui de Gordão. Tá? Não é adulto, não, é Gordão. A Clove dos caras smocou aqui. Então dá a entender que os caras vão querer passar Gordão. Por que que você tá pegando a corda, fazendo barulho, entrando na smoke, quebrando a porta pros caras, que daí se os caras forem passar Gordão, o teu time não vai ouvir se eles passaram ou não, porque já tá quebrada a porra da porta. Cadê o Cypher? Olha lá, onde é que tá o Cypher aí, ó, burro. Agora o Cypher consegue passar Gordão sem fazer barulho nenhum, porque você, seu retardado, tu quebrou a porta pra ele de presente, mano. É isso que você fez, mano. Mano, o que que o Cypher tá... Cara, o que que é isso aqui, velho, que eu tô vendo Forged aqui, velho? Que é isso? É o Camera Rush aqui, mano? Olha isso, ele tacou a câmera e saiu correndo. Aí o Yerisu poderia ter bangado antes de abrir essa kill aqui, mas ele foi reto. E morreu também, mano. Pra filmar a morte, velho. Nice. Insta-Reyna que joga mutado. E agora vai ficar avançado contra um ISO de ult. Nice demais, velho. Tomando a visão. Mentira que é de uma 3 também. Agora você acabou de se entregar que tu tá na esquerda, seu burro. O que você tá jogando olho, cara? Você acabou de entregar que você tá na esquerda, cara. Cypher não tem setup? Tem nenhuma isso aqui, velho. Tome. Eles vão temer. Já ultou, porque se perder já era, só, né, mano? Já começou ultando. Isso ultou no A, então vai pra A. E o A acabou de cair, e aqui você pode decretar GG, mano. E acabou. Acabou. Foi. É, Yerisu, filha da puta, burro. Tem toda essa mira, mas não consegue ganhar o jogo. Por que será, né, velho? É foda. Vai pro YouTube? Claro que vai, pô. Xingar Reyna. Melhor, meu passatempo do dia é xingar Reyna, mano.